Kanan gosta de mim, prefiro falar com uma estátua, então. Tropas liberadas. A equipe vermelha foi destruída. Brilho intenso! Ah!
barricada vai ser pobre. Neutralizado. A torre da equipe azul foi destruída. A equipe vermelha foi destruída. Neutralizado. Para a equipe vermelha. O invocador saiu do jogo. Neutralizado. A equipe vermelha derrotou o dragão. A torre da equipe vermelha foi destruída. O invocador
jogador saiu do jogo. O invocador foi reconectado. O invocador saiu do jogo. Enfurecido. E da equipe vermelha foi destruída. A torre da equipe vermelha foi destruída. Neutralizado. Implacável. A torre da equipe azul foi destruída.
destruída. A equipe vermelha foi destruída. A torre da equipe vermelha foi destruída. A torre da equipe vermelha foi destruída. O inibidor da equipe vermelha foi destruído. O inibidor da equipe vermelha foi destruído. Neutralizado. O invocador saiu do jogo.